Salve, salve galera, Johnny MZS na área mais uma vez e hoje para testar aqui Exit Lag. Será que funciona bem com Boosteroid Cloud Gaming? A gente sabe que o Boosteroid tem servidores lá nos Estados Unidos, né? E o Exit Lag tem a proposta de melhorar a sua conexão com os servidores dos jogos e possivelmente também pode auxiliar aí no Cloud Gaming, né? Já que os servidores não estão no Brasil, aprimorando a rota da internet. Bom, vamos fazer esse teste, ver se vai funcionar realmente e se vale a pena então assinar o Exit Lag para poder usar junto com o Boosteroid Cloud Gaming. Se você puder deixar o like, se inscrever no canal para continuar recebendo novidades sobre Cloud Gaming. Bom, vamos lá. Então já estamos aqui na tela do Exit Lag e vamos em download, né? Vamos baixar o aplicativo. Eu vou deixar o link aí do Exit Lag caso você queira testar por aí também, mas dá uma conferida aqui nesse vídeo até o final para você ver o resultado, né? Para ver se vale a pena realmente. O Exit Lag tem 3 dias de teste, né? Para você utilizar. Então você pode testar também por sua conta para ver se para você funciona também. Aqui tem alguns requisitos mínimos e tal, né? Recomendados para utilizar o Exit Lag. E vamos baixar aqui, né? Então, download. Vamos executar ele, instalar. E aí a gente pode também até fazer o teste aí de ping, né? O teste de velocidade do Boosteroid para ver se muda alguma coisa após instalado, né? Após ativar o Exit Lag. Então aqui ele tá pedindo para reiniciar para poder utilizar. Então vamos fazer isso, já volto. Beleza, já instalou, então agora vamos acessar aqui, ó, tá pedindo o e-mail e a senha, né? E caso você queira testar, né, e não tenha a senha ainda, clica no link dos comentários e se cadastra lá. Ok, agora ele tá fazendo o login aqui e agora ele tá fazendo a análise de rotas. Então tem 690 rotas aqui para ele analisar, né, em todo o mundo. E aqui ele pede para desativar a eficiência de energia e tal, né? E eu não vou fazer isso agora, né? Deixa normal do jeito que tá. Eu acredito que não vai interferir tanta coisa, né? Mas ele disse que essa funcionalidade, né, reduz o consumo de energia durante períodos com baixa atividade de dados, porém pode afetar a performance. Então, se você quiser desativar, né, você clica em sim, eu não vou fazer isso agora. E aí, aqui os jogos, né, ele já escaneia aqui, né, já tem por padrão vários jogos aqui disponíveis. No caso aqui, não é um jogo, né, e sim o aplicativo que a gente vai colocar aqui, que é o aplicativo do Boosteroid, ó. Já tá, já reconheceu aqui como se fosse um jogo, né, e aí a gente clica aqui para ativar. Vai ter a opção aqui para selecionar, né, qual o ponto de conexão aí, né, do Exit Lag. No caso, só existe um aqui, né, que é nos Estados Unidos, em Nova York. Lembrando, né, que o servidor do Boosteroid, eles estão espalhados aí pelos Estados Unidos, mas o mais próximo do Brasil é em Miami. E aqui, né, fazendo isso aqui, a gente tá fazendo uma ponte com Nova York e aí vai conectar no servidor mais próximo de Nova York do Boosteroid. Só para mostrar para vocês, para facilitar o entendimento, então Miami aqui, né, Orlando tá aqui e Nova York aqui em cima, né, os servidores próximos de Nova York estão aqui, né, e em Washington também. Não tem um servidor em Nova York do Boosteroid. E aí o que acontece? Quando a gente joga normal, sem o Exit Lag, a gente tá se conectando no servidor mais próximo, né? Que tá aqui em Orlando. Por isso que o ping fica mais baixo ali, né? Eu vou até antes de ativar, vou fazer o teste de velocidade para vocês darem uma olhada para ver se muda alguma coisa. E aí, quando a gente utiliza o Exit Lag, né? Ele, como ele só tem esse ponto de conexão em Nova York, quando a gente utiliza, então, ou seja, né? A gente tá se conectando aqui em Nova York, tá chegando aqui a nossa internet, né? Nossa conexão tá chegando aqui em Nova York. E aí ela vai daqui distribuir para algum servidor do Boosteroid aqui próximo. E aí, o que o aplicativo tá dizendo aqui para mim, né? Então, eu tô tendo aqui um ping de 139 ms até Nova York, até o ponto de conexão do Exit Lag aqui em Nova York. 139 ms e de Nova York até o Boosteroid, né? Até o servidor do Boosteroid, tá dando 0 ms de ping, né? Segundo o que tá dizendo aqui no site do Exit Lag. Ou seja, eu tô tendo 139 ms de ping, né? E agora vamos testar. Ainda não tá ativado, tá? Você vê aqui que tá, a bolinha tá escura aqui, né? Então não tá ativada ainda. Quando eu clicar em aplicar rotas, vai aplicar. A partir desse momento, eu vou estar respondendo aqui por Nova York. Então eu vou ter que fazer o teste pelo aplicativo do Boosteroid, já que eu tô utilizando o aplicativo como parâmetro aqui, né? Pra mudar a rota ou não. Então vamos lá, agora sim, né? Estou com o aplicativo do Boosteroid aberto. Vamos testar aqui. Teste de conexão do Boosteroid pelo aplicativo. Beleza, 126 ms de ping, né? Então eu ainda não ativei Exit Lag. Agora sim, vamos ativar
o Exit Lag, então aplicar rotas. Então agora, né, agora tá ativado. Vamos lá, vamos fazer o teste de velocidade, vamos ver se vai mudar alguma coisa aqui. E subiu um pouquinho, né, subiu bem pouco, né, subiu 1 ms, 127 ms, né. Então vamos fazer o seguinte agora, vamos testar um jogo pra ver se muda alguma coisa. Eu acredito que não vai resolver, tá, porque justamente pela aquela questão ali, né, do 139 ms, né. Então ele tá saltando aqui direto pra Nova York, tá fazendo um caminho mais longo pra chegar aí nos servidores do Boosteroid de Nova York. Então por isso que aumenta aqui 139 ms comparado com o 136 que eu tinha antes de ativar. Vou desativar de novo aqui só pra gente ver aqui. Ó, o exit lag aqui em cima desativado. Vamos fazer o teste de velocidade. Beleza, voltou pra 126 ms, né? Então ele tá subindo 1 ms quando eu ativo o exit lag, tá? Piorando, né? Então vamos lá, vamos habilitar o exit lag aqui ativando e vamos testar mais uma vez. Teste de velocidade e realmente subiu aqui 1 ms, né? Então ele tá subindo mesmo o ping aqui com os servidores do Boosteroid, já que a rota agora tá indo por Nova York, que é mais longe do que Miami, né? Do que Orlando. Bom, vamos abrir um jogo, vamos abrir o Fortnite, que é um jogo que é fácil aqui de ter como parâmetro para comparação, né? Se tá rodando melhor ou não tá. Mas eu acredito que não vai mudar aqui, né? Pelo que a gente já viu no teste de ping, não deve mudar, deve talvez até piorar. Bom, então com o Exit Lag ativado, vamos ativar, vamos testar aqui o Fortnite Wilds, né? A nova temporada do Fortnite, pra gente ver como é que tá funcionando. E aí, agora, né, o Boosteroid avisando aqui que o meu ping tá 150ms, subiu, né, cara, tá 150ms. Lembrando, né, que o aplicativo do Boosteroid, ele já tem aí a melhor imagem, melhor qualidade de imagem, né, ele tá utilizando mais bitrate possível, né, 26, 28, 30 megabytes, mais ou menos, né, por aí. Então, ele tá utilizando o máximo, quanto no navegador você precisa atualizar a página para poder utilizar o máximo de bitrate possível, né. Então, aqui a gente já vai ter a melhor experiência possível, mas com o exit lag, aparentemente, né, ele vai piorar, já que ele aumenta o nosso ping, levando aí a nossa conexão até Nova York, sendo que o servidor mais próximo aí do Boosteroid é Miami, né, é Flórida, Orlando aí, né. Se você joga Fortnite e quiser me apoiar na loja, meu código é Johnny, J-O-N-Y, apoia lá e dá aquela fortalecida no canal. Estamos aí no Fortnite, então... Ele tá dando umas travadinhas aqui. Umas leve travadinha no começo aqui. Vamos ver se vai continuar. O delay tá... Tô sentindo que o delay me parece tá mais alto, input lag, né? Ó, eu clico. Vou colocar perto aqui pra vocês verem. Ó. Não tá tão atrasado assim, né? O input lag. Não tá tão atrasado assim não. Vamos ver, né? Lembrando que você tem 3 dias grátis pra testar o exit lag, né? Então você pode se cadastrar lá, o link tá na descrição dos comentários, e testar por sua conta e risco. Mas, o que eu tô vendo aqui, né? O que me parece é que não tá tendo aí uma diferença tão grande. Acho que vale mais a pena aí jogar sem o exit lag, tá? Que funciona melhor. Mas também aqui, ó, não tá, não dá pra reclamar que também não tá ruim, não. Opa. Tem um certo delay aqui, né? Ok. Vamos ver no tiro, né, cara? Olha, já tem alguém aqui. Já matei um, tá bom, cara. Se eu matei um, já é um... Cadê o outro? Ai, cara. Cara, eu sou ruim no teclado e mouse, hein? Mata, cara. Ah, não deu tempo. Então é isso, né, cara? Eu sou meio ruim no teclado e mouse. Era só pra testar aqui, ó. Foi uma partida rápida. Eu fiz questão de ir pra cima do cara aqui, nem ter muita estratégia, não tomei shield, nada. Só pra gente ter um teste rápido.
não dá pra dizer que tá ruim, né, cara? Eu acho que no fim das contas, com certeza vai valer mais a pena aí você jogar sem o exit lag, porque, né, vai se conectar aí pelos servidores de Orlando, que é mais próximo do Brasil, e aí você vai ter uma conexão melhor. Então comenta aí se você testou também, comenta o que você achou, como que funcionou pra você. O link do Boosteroid também pra se cadastrar aí, caso você não tenha se cadastrado ainda, tá na descrição e nos comentários. Lembrando que aquela promoção lá de 50% off na assinatura do Boosteroid ainda tá ativa nesse momento da gravação desse vídeo, então dá uma conferida lá, eu vou deixar o vídeo aqui no final aí em algum canto na tela para você clicar e saber como economizar 50% na assinatura do Boosteroid. Tamo junto, valeu e até a próxima.